Em 38 anos, morador em situação de rua, ele foi encontrado ferido dentro de um saco de recicláveis. Isso no bairro Santa Luísa, lá em Passos. Põe no ar. Segundo informações da Polícia Civil, o caso foi uma tentativa de homicídio. Ainda de acordo com as investigações, a vítima, um morador em situação de rua de 38 anos, estava com um corte profundo na região do pescoço e uma das mãos amputadas. Há pelo menos 3 suspeitos pelo crime que teria sido motivado por conta de uma briga. Um deles já foi preso. Os outros seguem foragidos. A vítima foi encaminhada para a Santa Casa de Passos pelo SAMU. Passou por cirurgia e, em breve, deve ter alta. Muito bem, daí o Guto Moreira trazendo mais um detalhe aqui para você. Acompanhando o Alterosa Alerta, você vai mostrando...